Oi, gente, bom dia. Terça-feira, né? Dia 11. Lua minguante. Período. Ah, já passou das 10. Dez e um, não, ainda 10 e 17 no período. Estamos no período A, daqui a pouco período B. Vamos meditar um pouco. Não da vontade dos homens, nem por homem algum, mas por Jesus Cristo e por Deus Pai Todo-Poderoso, que o ressuscitou dos mortos, aos mestres cósmicos e a todos os irmãos que estão comigo. Graça. Paz, a parte de Deus Pai, de nosso Senhor Jesus Cristo, qual deu a si mesmo por nosso pecado, para nos livrar do presente mundo, pela vontade de Deus, nosso Pai. Fazendo respirações profundas, neutras, relaxando a mente, como já foi explicado no vídeo anterior, eliminemos todos os tipos de imagem, de pensamento na mente. Concentremos na respiração entrando e saindo. Imaginemos agora um campo, um gramado bem verde, uma área livre próxima de um riacho, que dê para você botar os pés na grama, sentir a grama. Caminhar até próximo a esse riacho, onde a água corre, você ouve esse barulho maravilhoso. Sentemos aí e meditemos.
Tornando a mente subjetiva, retornando a mente objetiva, movimentando as mãos, pescoço, se você tiver uma prece sua, você gosta de fazer. Seu momento. Fonte eterna de tudo que existe. Preencha o meu coração com tua luz, com tua vida e com teu amor. Para que eu possa sentir e viver neste momento a plena compreensão de ser uno contigo. Dá-me serenidade para aceitar as coisas que tenho dificuldade de mudar, coragem para mudar as coisas que eu posso e sabedoria para conhecer a diferença. Permita-me, ó grande arquiteto do universo, fazer de mim um instrumento de onde houver ódio, eu levo teu amor. Onde houver ofensa, eu levo teu perdão. Onde houver discórdia, eu levo a união. Onde houver o medo, eu levo a verdade. Onde houver a dúvida, que eu leve a fé. Onde houver o desespero, que eu leve a esperança. Onde houver trevas, que eu leve a luz.
onde houver a tristeza, eu levo a alegria. Fazer com que eu busque mais compreender e ser compreendido. Consolar o que ser consolar. E amar do que ser amado. Pois é dando que se recebe. É perdoando que se é perdoado. E é morrendo que sinais para a vida é eterna. Amém. Orientai o meu Senhor, seja feita a tua vontade. Então, gente, eu fiz um vídeo esses dias com algumas diferenciações sobre a meditação, né? No caso, a concentração e a contemplação. E o trabalho a ser feito, né, na meditação. Só que existe também os perigos na meditação. E eu vou ler aqui rapidinho para vocês o que a mestre, né, Alice A. Bailey, ela coloca muito bem em umas cartas recebidas aos Mahatma sobre a questão do perigo da meditação mal aplicada. Eu vou ler rápido para poder não ficar o vídeo muito longo. Uma leitura simples e rápida. Os perigos que envolve o estudante de meditação são dependentes de muitos fatores e mais. Não será possível fazer do que indicar brevemente certas condições ameaçadoras, advertir contra certas possibilidades desastrosas e prevenir o estudante contra resultados de correção do esforço exagerado, por excesso de zelo e por uma concentração em um ponto capaz de conduzir a um desenvolvimento desequilibrado. Como já tinha dito anteriormente no outro vídeo, né, com relação à concentração, que você tem que dissipar, ela tem que sumir da sua. Você não tem que ficar em concentração, tem que deixar a consciência, né, fluir, porque você corre o risco de ficar com a concentração fixada, com a imagem fixada no e cristalizar ela. Desenvolvimento de. A concentração em um ponto é uma virtude, mas terá que ser uma concentração de objetivo e de finalidade, não aquela que se desenvolve numa só linha de método, com exclusão de todas as demais. Então, ela não pode ser aquela coisa fixa, você tem que deixar fluir. Os perigos da meditação são largamente os perigos de nossas virtudes, e nisso jaz muito da dificuldade. Eles são, em grande parte, os perigos de um conceito mental refinado que fica à frente da capacidade dos veículos inferiores, especialmente do físico denso. O físico denso é essa parte, né? Aspiração, concentração, determinação são virtudes necessárias, mas se usadas sem discriminação e sem senso de tempo na evolução, poderão conduzir à fragmentação do veículo físico, que retardará todo o progresso por alguma vida especial.
Então, é aquela condição de que você fica praticamente anulado com o seu desenvolvimento ao longo, né, da jornada. Você vai ficar achando que está medindo, mas não está. Ela procura somente acentuar, né, a necessidade do estudante ou cursista ter como, né, as suas qualidades básicas um algum do bom senso, uma coisa que a gente tem que levar sempre em consideração, um bom senso, nada uma coisa muito excessiva. Unindo um feliz senso de proporção que leva a uma adequação, precaução e a uma aproximação do método necessário à necessidade imediata. Então, às vezes você está numa fila, né, que ali está se gerando um desconforto. Ali é um local de você fazer uma meditação. Muitos não dizem, não precisa ter posição, né, para você meditar. E às vezes em 3 a 5 minutos você faz uma boa meditação e faz um relaxamento. E ali mesmo você consegue transmitir também para todos aqueles outros que estão ali ao seu redor. Ao homem que não que então se dedique a todo o coração ao processo da meditação ocultista, eu diria com toda concisão os seguintes fatores a ele levar em consideração. Conhece-te a ti mesmo, prossegue lenta e cautelosamente, estuda os efeitos, saber sentir quando o corpo está. O denso ele te dá o sinal de que está desconfortável, então ele está te avisando que precisa ele ser harmonizado. Então é isso, você tem que aprender a estudar os efeitos quando você aplica uma meditação no momento exato. Cultiva a noção que a eternidade é longa. Olha só, cultiva a noção de que a eternidade é longa, nada de pressa. E de que o que é construtivo vagarosamente dura para sempre. Então, olha só a explicação dela aqui. É com calma, é com uma visão a longo prazo, nada a curto prazo, nada de imediatismo, tudo sempre feito com uma certa longevidade, para que você tenha realmente os efeitos e ele dure para sempre em você. Visa a regularidade, conscientizar-se sempre de que os verdadeiros efeitos espirituais devem ser vistos na vida exotérica do serviço, exotérica na parte de fora. E você vê o resultado conforme você medita, você aplica em você e os resultados ao redor, né? O ambiente como fica mais harmonizado, enfim, é isso. Lembra-te também de que os fenômenos psíquicos não são indicação de uma meditação bem-sucedida. Aquelas situações de você ver imagem e tal, isso não é meditação. O mundo verá os efeitos e será melhor juiz do que o próprio estudante. É aquilo que você se propõe a fazer em você, transmutando todos aquelas partes densas, né? É como a gente lá, você vai trabalhar na alquimia, transformar chumbo em ouro, né? Então é isso. E aí você vai ter os resultados mostrado não por você, não pelo seu ego, mas sim pelo exterior, pelas pessoas ao seu redor que te veem de outra forma. Acima de tudo, o mundo verá os efeitos e será melhor juiz do que o próprio estudante. Acima de tudo, o mestre saberá, pois os resultados nos níveis causais serão percebidos por ele muito antes de que o próprio homem estar consciente do seu progresso. Então, os mestres, eles já trabalho deles, né, no plano superior, nos níveis superiores da consciência, eles já entendem quais são aqueles que já estão, né, com um nível suficiente para poder eles acompanharem e
auxiliar, né, durante nossa meditação e aquilo que a gente chama no percurso dessa meditação, os efeitos psíquicos não serem alcançado a nossa consciência e a gente alcançar o um nível onde ele está, onde ele está fazendo um trabalho junto com a gente, que a gente, embora esteja aqui na parte densa, na matéria, a gente não tem só quando você tem as conexões com os mestres mesmo, né? Você não tem essa percepção total, mas vai aos poucos, gradativamente, e quando você vai percebendo a melhora, né, no seu ambiente, em você, e o externo vai te dando esse resultado, você percebe que o mestre já está atuando também. É isso. Essas noções da meditação, elas têm que são termos práticos. Então, esse Pericão Deserto é a quarta temporada, era toda a parte prática para a gente poder estar aí levando o que a gente está aprendendo e o que os mestres estão colocando para a gente colocar aí à disposição para todos. Para encerrar, a gente vai fazer aqui trabalho do diálogo de Nicodemos e Jesus, né? Que é um trabalho que tem que ser feito sempre e está sempre relembrando. E havia um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. Este foi ter de noite com Jesus e disse: Rabi, bem sabemos que és mestre, vindo de Deus, pois ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, se Deus não for com ele. Jesus respondeu e disse: na verdade, te digo que aquele que não nascer de novo não poderá ver o reino de Deus. Nicodemos, confuso: como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu e disse: na verdade, te digo que aquele que não nascer da água e do Espírito não poderá entrar no reino de Deus. Pois quem é nascido da carne é carne, e quem é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes do que lhe foi dito: necessário vos é nascer de novo. O vento assopra aonde quer e ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem e nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Nicodemos então perguntou: como pode ser isso, mestre? Jesus respondeu: tu és mestre de Israel e não sabes isto? Na verdade, te digo que nós dizemos o que sabemos e testificamos o que vimos, porém não aceitais o nosso testemunho. Se vos falei de coisas terrestres e não crestes,
Como crereis se vos falar das celestiais? Ninguém subiu ao céu, senão o que desceu do céu, o Filho do Homem, que está no céu. E como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Quem crê nele não é condenado. Mas quem não crê já está condenado. Porquanto não crê no nome do unigênito Filho e a condenação é esta, que a luz veio ao mundo e os homens amaram mais as trevas do que a luz. Porque as trevas são más, e todo aquele que pratica maldade aborrece a luz, e não vem para a luz, para que suas obras não sejam reprovadas. Mas todo aquele que pratica a verdade vem para a luz, a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque são feitas em Deus. Uma ótima terça-feira, hoje, né, dia 11 de julho de 2023. Um abraço.